John Henry. Versão brasileira Cinevídeo. Sua mãe está morta. Eu não sabia que ela estava morta. Como saberia? Se eu soubesse que ela estava doente, eu... Teria feito o quê? Teria vindo se soubesse que ela estava morrendo? Não podia vir enquanto ela estava viva, cheia de esperança? Como ela morreu?
em meus braços, deitada ao meu lado, chorando e chamando o seu nome. Pensa em ficar algum tempo aqui? Ainda não sei. Está sem suas armas. Eu deixei de lado. Parei com aquilo. O que isso quer dizer? Não sei se um homem pode se afastar de quem ele é. E acha que sabe quem eu sou? Achei que sim. Já volto. Tenho que ir à cidade. Eu vou com você. Atendê-lo, senhor. Assim que eu... Meu Deus, John Henry, é você? Oi, senhor Parsons. Não acredito, John Henry. Não vejo você desde que foi para a guerra. Pedi no salão que separassem um pouco de cidra para mim. Veja se está pronta, por favor. Senhor Parsons. Deve estar feliz em rever seu filho. Fiz uma lista. O reverendo Clayton me mandou pegar a cidra. E quem é você? O filho dele, John Henry. John.
Harry Clayton. Ouvi falar muito de você. Eu sou o Frank Tillman. Ouviu falar de mim? Não posso dizer que sim. Eu matei 4 homens. Ainda não sei quem é. Por que não tem uma arma? Por acaso virou, quem sabe, religioso? Saiam. Não assustem nossos clientes. Saiam. Meu nome é Dave Turner. Alguns me chamam de Sr. Dave. É. E você ouvi falar. Tem que desculpar, meus compatriotas. O tédio afeta eles. Eu tive a sorte de ver você livrar esse mundo de Big Jim Westfield no Condado de Caldwell, há alguns anos. Muito impressionante. Posso perguntar o que o traz à cidade? Eu só quero determinar a natureza do nosso relacionamento. Espero que não tenhamos problemas. Não da minha parte. Não lembrava do salão ser tão próspero. Próspero para alguns. As ferrovias vêm aí. A carroça não vai se encher sozinha. Pegue isso. Isso também. Não gaste tudo de uma vez. Sr. McCurdy, adivinha quem estava aqui há 5 minutos? John Henry Clayton. Ele vai ser um problema? Não parecia ser muito valente. Eu não perguntei a você. Ele vai ser um problema? Não carregava uma arma. Não quer dizer que não possa arrumar uma. Se ele tomar o partido do pai, pode ser um problema. Bem, por que você não deixa isso comigo? O que eles fazem aqui? Você não sabe? Como saberia? Achei que sua vinda aqui tivesse algo a ver com eles. Não, não tem. Trabalham para McCurdy. Ele decidiu comprar todas as fazendas da região. E quem não quiser vender, será persuadido pelos sujeitos que estão ali. Se não os conhece, fique bem longe. São condenados. Homens sem Deus.
Está pensando em ir à igreja amanhã? Isso é um convite, pai. Volte aqui! Por que você voltou para casa? Não sabia que precisava de um motivo. Se quiser que eu vá embora, eu vou. Eu sou um homem franco. Você é uma vergonha para mim. Hoje lá, só senti vergonha. Mas se você voltou comprometido com Deus para mudar seus caminhos, então é a vontade de Deus que eu te perdoe. Eu perdoo. Mas em nome da sua mãe, não posso esquecer os últimos 10 anos. Não posso. Eu sei. O que você está fazendo? Minha mãe queria que a gente limpasse esse campo. Você e eu? Não, não queria. Até onde eu lembro, foi a única coisa que ela pediu pra gente. Não pra mim. Tá, eu limpo sozinho. Tá bom? Eu teria perdido meu coração se não tivesse acreditado que veria a bondade na luz do Senhor. Tenha ânimo e coragem, e Ele vos dará força. Com licença, obrigado. Senhores, achamos que devemos contratar os nossos pistoleiros. É verdade. É verdade. Pistoleiros? Para fazer o quê? Para guerrearem? Matar todo mundo? Essa não é a solução. Desde que o xerife Holton fugiu no meio da noite, McCurdy e seu pessoal estão muito ousados. Forçaram Fuller a sair da fazenda. Agora ameaçam Peterson. Se pisarem nas minhas terras, eles vão olhar para o cano da minha espingarda. Espera, Dale. Espera. Liguei para os federais. Nós temos a lei do nosso lado. Somos pobres. A lei não liga para pessoas como nós. Não vem ninguém. Reverendo. As pessoas falaram na igreja que você voltou. Eu não acreditei. Eu tinha que vir e ver com os meus olhos. Só voltei há alguns dias. Voltou há alguns dias e não foi me ver? Eu planejava ir. Você sempre foi um péssimo mentiroso. E eu esperei por esse dia. Pensei nele. Planejei o que ia dizer. E agora eu não sei o que dizer.
Limpou isso tudo sozinho? Sim, senhora. Muito trabalho para um homem só. Rapaz, está ali, se quiser ajudar. Você parece bem. Você também. Não mudou nada desde o dia em que eu parti. Lá vem você mentindo de novo. Não lembro de você ser tão desconfiada, Mary Alice. Nunca mentiria pra você. Ah, eu me lembro de você dizendo alguma coisa sobre voltar depois da guerra. Bom, melhor deixar você voltar ao trabalho. Talvez quando eu me estabelecer, possamos dar um passeio como nos velhos tempos. Isso não seria certo. Eu sou casada. Casada? Vamos fazer 8 anos agora. Temos um menininho, Charlie. Achei que soubesse. Não. Não, eu não sabia disso. Eu esperei por você. Mas os anos se passaram e sem nenhuma notícia... Mary Alice, você não me deve nenhuma explicação. Com quem se casou? Tom Watson. Tom é um bom homem. É, ele é sim. Bem-vindo ao lar, John Henry. Estávamos indo te fazer uma visita. Que bom que nos poupou da viagem. Não tenho nada a dizer a vocês. Mas eu tenho um recado para você. Eu queira sim. Mas não decidi ainda. Vou levá-lo para casa. Ah, espera aí, John. Não é você que vai decidir isso. Posso levá-lo para casa? E se eu disser não? O que fará a respeito? Nada. Ah.
Desculpa, eu não escutei. Nada. Tudo bem, John Henry. Você tem minha permissão para levá-lo. Te incomoda? Sua mãe e eu nos perguntamos. Perguntamos a Deus. Onde erramos na sua educação? O que fizemos para te encher com tanto ódio? Não foram vocês. João 8:32. Lembra? A verdade vos libertará. Deus sabe a verdade. Durante toda a guerra, eu me perguntava onde Deus está. Onde ele estava em Shiloh e Seven Pines quando homens morreram. Todos bons homens, homens tementes a Deus, ficaram estirados lá, implorando por um pequeno ato de misericórdia em favor deles. E aí, finalmente, eu entendi. Deus não existe. O quê? Deus não existe? Só estou dizendo, se houve um tempo em que o homem precisou de Deus, foi naquele, e acredite, ele não estava lá. Se esperar Deus salvar você, ele não vai. A maioria dos homens voltam da guerra, não querendo ter a ver com assassinatos. Mas você não. Você voltou buscando isso. Deus não é responsável pela vida que você escolheu. Eu não escolhi essa vida! Terminar a conversa que foi interrompida antes. Vamos evitar problemas. Então, peço que tenha bom senso. Se você pensar bem na situação, vai chegar à única conclusão razoável disponível para você. Vou ficar! Terra e pedra. A mesma terra e pedra que encontraria em qualquer lugar. É. Mas é minha terra e minha pedra. E é uma boa terra também. Mas vale a pena morrer por ela? Acha que sua esposa preferiria a terra e as pedras a você? Isso vai aquecê-la à noite ou colocar comida na mesa? Ensinará seus filhos o certo e errado? Ou vai confortá-los em suas camas quando estiverem com medo? Sabe, eu entendo. Eu entendo de verdade a injustiça da sua situação, senhor. Mas acredito que quando pensar as alternativas...
Não tinha necessidade disso. Estávamos conversando. É, tá parecendo que a nossa conversa acabou, Dave. Ele estava prestes a concordar. Você já matou alguém, Dave, ou só falou até eles morrerem? Será que mais alguém quer falar? Daniel Peterson. Agora está a salvo nos braços do nosso Senhor. Mas para nós, aqui na Terra, um bom homem foi levado. O provedor de sua família. Um amigo da nossa comunidade. E em nosso desespero, blasfemamos contra Deus. Nossa fé é testada, empurrada até o limite. Mas o Deus Todo-Poderoso tem um propósito. E por mais que pareça sem sentido para nós, um mero homem mortal não deve questionar a sabedoria de Deus. Devemos preservar a nossa retidão. Temos que fazer alguma coisa. O que é, por exemplo? Não sei, mas não podemos ficar parados. Vamos conseguir um xerife. Nós tentamos. A maioria dos homens não tem coragem para entrar numa briga dessas. Precisamos de um homem experiente. Alguém que possam temer. É. Acha que ele nos ajudaria? Esqueça isso agora mesmo. Nós podemos pagar. Todos contribuem. Temos $200. Ele saiu dessa vida. Não acredito que James tenha feito isso. Mataram Daniel Peterson. Não achei que mataria um de nós. Isso só vai piorar. Por que você diz isso? Porque depois do primeiro fica mais fácil. Quer alguma coisa? O filhado aqui é bom. Não, obrigado. A senhora Peterson me vendeu a fazenda quando estava saindo da cidade. As duas famílias também querem vender. Estou dizendo que parece que uma abordagem mais agressiva está fazendo efeito na população. Clyde matou aquele homem. Pelo que eu soube, Peterson tinha uma espingarda. Não vim aqui para me juntar a um bando de assassinos. Mas o que você achou que ia acontecer, Dave? Ah? O quê? Acha que te trouxe aqui para tirar essas pessoas com conversinha? Vamos lá, David, por favor. Quero que Frank cuide das coisas relacionadas às fazendas. Parece que ele tem o temperamento adequado. E eu? Ainda te quero aqui. Acredito que é uma questão de tempo até John Harry Clayton puxar suas armas. Amanhã. Olha aqui, por que você não sobe no balcão e anuncia nossos planos para todo mundo? Desculpe. Acho que meu entusiasmo falou mais alto. Você planeja comer hoje? Sem fome. Precisa comer. Já disse, estou sem fome. Está tentando provar alguma coisa, não é? Não estou tentando provar nada. Sim, está. Está trabalhando nessa terra dia sim, dia não. E aí, quando anoitece, mal pode se mover. Não é por amor à agricultura. Sem o motivo disso. Está tentando usar essa terra para suar sua culpa e raiva.
É isso, não é? Não. Só porque não acredita em mim, isso não vira verdade. Eu já disse, estou fazendo isso porque minha mãe queria. O que sua mãe queria é que você voltasse da guerra. E você, pai? Queria que eu voltasse? Uma pergunta simples. Ficou incomodado de eu não ter voltado depois da guerra? Do que está falando? Eu estou falando do dia em que me virou as costas, do dia em que meu irmão William morreu. Isso não é verdade. A mãe percebeu. Por que acha que ela queria que a gente limpasse esse campo? Ela tentou nos ajudar a resolver as coisas. Não havia nada para resolver. Eu lembro como se fosse ontem. O Sr. Jenkins encontrou William e eu rio abaixo. De alguma forma ele conseguiu nos tirar e nos levar para a cabana dele. Mandou o filho vir buscar você. Eu estava com tanto medo e frio e não consegui mais tremer. Quando você chegou, eu ouvi o Sr. Jenkins explicar que um dos seus filhos tinha morrido. Antes dele dizer quem, você entrou e me viu. Nunca vou esquecer. Olhar de decepção no seu rosto. Como pode pensar uma coisa dessas? Eu estou errado? Não fiquei decepcionado, muito pelo contrário. Mas seria um mentiroso se dissesse que não me senti assim desde então. Quando eu soube de suas façanhas, não pude deixar de pensar que o William poderia ter feito mais na vida dele. É. Tantos homens armados esperando lá. Chadwick montou durante a noite. Voltou com parentes de Landers. E por que você acha que ele faria isso? Pois é, esse aí falou demais naquele dia. Alguém deve ter escutado e avisado que estávamos indo. Ted Thompson era um homem bom. Morreu porque era burro.
Deixa ele sangrar. Como está indo com o campo? Tirei as árvores quase todas. Devo começar a trabalhar na terra em breve. Com todo o esforço que está colocando nisso, você pretende ficar? Ainda não sei. E por quê? Não sei exatamente qual é o meu lugar. Esse seu lar, se um homem não pertence a seu lar, a que pertenceria? Já pensou como as coisas poderiam ter sido se tivesse voltado depois da guerra? Então nunca pensou nisso? Eu não sou o mesmo homem que foi embora há alguns anos. Eu preciso entender por que você não voltou. Eu acho que tenho o direito de saber. Então tá. Eu vou contar e nunca mais vou tocar no assunto. A ideia de voltar pra você foi o que me fez sobreviver àquela maldita guerra. E quando acabou, eu juro pela minha vida, tentei voltar pra casa. Eu estava cansado da matança. Mas ela não estava cansada de mim. Você a fita vermelha do meu cabelo. Disse para guardá-la até o dia que pudesse devolvê-la para mim. É, eu lembro. Ainda tem essa fita? Isso me importa. Eu gostaria de saber. Queria falar comigo? Eu te dei uma tarefa simples. Quer me explicar como pegou essa tarefa e estragou de todas as maneiras possíveis? Eu acho que está tudo bem. Ah, está tudo bem. Dois homens estão mortos, um pelas suas mãos. Chadwick ainda está nas terras dele. Posso não ser tão esperto quanto você, mas pelo que entendo, nada disso significa que está tudo bem. Se não for resolvido rápido, os outros podem ter ideias. A última coisa que nós precisamos é que esses idiotas se voltem contra nós. Casado comigo? Que tipo de pergunta é essa agora? Por que viu John Henry aqui mais cedo hoje? E eu sei o que sentia por ele. Isso já foi há muito tempo.
Você é o meu marido, Tom. Eu não tenho arrependimentos. Sua perda. Não sente, não. Em algum momento, alguém vai ter coragem de ir contra você. E quando esse dia chegar, quero estar lá para cuspir no seu túmulo. Senhora, sinta-se livre para isso. Desde que consiga achar um lugar na frente da fila. 9 quilos de sementes, sal. Eu vou pagar a conta. Tudo bem, reverendo. Eu tô com um pouco de pressa. Não se importa que eu fure a fila, né? Uma caixa de munição para um 44 e... Poxa vida, aquela água tônica me deu uma dor de cabeça. Olha o que me fez fazer. Deixa, eu limpo isso. Não, tudo bem. John Henry vai limpar. Não vai, John? Limpa tudo. Não esquece aquele canto ali. Tem um pouco na minha bota. De um assassino. Eu volto depois, Sr. Parsons. Onde pensa que vai? Sabe a minha frente. Viu só? Você.
Você está sendo rude, Jeff. Não! Não! Não é tão esperto agora, hein, pistoleiro? Pegue uma bebida para os cavalheiros. Deve estar com muita sede para beber no meu estabelecimento. Me deixe em paz. Eu soube do que aconteceu na rua. Parece que as mulheres ficam mais ousadas a cada ano, não é? Eu acredito que tenho uma proposta que vai beneficiar a nós dois. A última coisa que quero é interferir nos assuntos conjugais de um homem. Mas parece que você se mudar pode ser uma boa solução para ambos. Quando tem uma raposa no galinheiro, só há duas coisas a fazer: matar a raposa ou mudar o galinheiro de lugar. Venda sua terra, pegue o dinheiro, se mude para bem, bem longe daqui e de John Henry Clayton. Feito.
Como está se sentindo? Eu queria que as pessoas parassem de me perguntar isso. É normal, amigos, perguntarem. É isso que nós somos, Dave. Amigos? Gosto de pensar que sim. Então me responde uma coisa. Acha que existe um lugar para homens como nós viverem e se afastarem das mortes? Minha experiência me leva a dizer que não. Depois da guerra, eu jurei para mim mesmo que nunca mais pegaria uma arma. Não se pode passar por algo como aquilo e continuar sendo quem era. Tem razão. Posso perguntar qual foi a pior parte? Sem dúvida, Shiloh. Eu tenho que concordar. No meu primeiro dia em Owl Creek, eu perdi bons amigos. Eu estava em Owl Creek. Eu não me lembro de você lá. Foi seu adversário em Owl Creek. Bem, ao que parece, o passado está para se repetir. Sinto que nós estamos chegando a uma inevitável conclusão. Não tenho motivo para brigar com você. Além disso, se eu estivesse procurando problemas, você saberia. Como? Eu teria ido até a cidade, matado Frank e aquele grandão. Admiro sua moderação, John Henry. Admiro. Deus sabe que eu não poderia dar a outra face como você. Mas sei que se chutar um cachorro muito tempo, ele vai morder. Então, o que quer que esteja te dando forças para ficar fora disso, eu oro para que continue. Não quero ser seu adversário na guerra. Quem temerei? O Senhor é a força da minha vida. De quem terei receio? Ensina-me o caminho, ó Senhor. Guia-me pela vereda direita por causa dos meus inimigos. Não me entregue à vontade dos meus adversários. E aos que respiram violência. Seria, sem dúvida, se não cresse, viveria a bondade do Senhor na terra dos viventes. Espera no Senhor. Procure ter ânimo.
e ele fortalecerá seu coração. Espera, pois, no Senhor. Amém. Olá, John. Oi. Bom ver que as coisas estão melhorando. Obrigado. Estamos indo agora. Fique longe dela. O que está dizendo, Tom? Acha que não sei o que está acontecendo? O que está acontecendo? Tom. Fica fora disso, reverendo. Olhem só pra nós. Hã? Ele volta depois de todos esses anos e o recebemos em casa, com sorrisos e braços abertos. Por quê? Eu digo por quê. Porque temos medo dele. E das coisas que fez e as coisas que também pode fazer. Acha mesmo que pode voltar aqui depois de todos esses anos e apenas continuar de onde parou? Sei o que está pensando, Tom, mas está errado. Então me diz que não a ama. Diz? Quero que me diga na frente de Deus, do seu pai e de todos que não a ama. Vai, diz! Me diz que não a ama! Está errado sobre ele, Tom. Senhor McCurdy, preciso falar com o senhor. Os papéis vão estar prontos para você assinar na terça. Decidi que não vou vender mais para o senhor. Qual é a graça? Eu estou surpreso com quantas vezes meus ouvidos me enganam. Achei que tivesse dito que estaria interessado em desfazer o acordo que nós fizemos. Claro que sei que não disse isso. Eu disse que tenho pensado... Cale-se! Antes que fale de novo, quero que considere todas as ramificações das suas ações. Tínhamos um acordo. Eu não assinei nada. Palavras foram ditas, mãos apertadas. Mas eu mudei de ideia. Entendi que um novo começo não significa muito se a gente tem sentimentos antigos. Ah, isso é muito profundo, Tom. Quase poético. E enquanto limpo uma lágrima dos meus olhos, deixe-me dizer que não sou um homem de muitos princípios, mas se um homem aperta minha mão e diz que vai fazer alguma coisa, espero que cumpra a palavra. Agora esteja aqui na terça, antes que o bar feche. Assine aqueles papéis e se despeça dessa cidade ou sofra a droga das consequências.
não vou sentar aqui e fingir que o senhor e eu concordamos em alguma coisa. Eu não vim aqui implorar por perdão porque eu acho que não mereço. Mas eu ficaria grato se pudesse deixar meu propósito um pouco mais claro. Eu estava à deriva. De cidade em cidade. Terminei num lugar pequeno chamado Nostrum, a caminho do Kansas. Tinha montado durante horas e fui tomar uma bebida no salão. Dois homens foram procurar briga, então eu dei uma a eles. Fiz um corte feio em um e desarmei o outro. Disse pra ele pegar o parceiro e sumir. Eu só tinha que ir embora da cidade. Mas não fui. Eu esperei. Desafiei eles a virem atrás de mim. E aí, é claro. Quando eu saí, aqueles dois homens começaram a atirar em mim. Malearam meu cavalo, peguei minha pistola e atirei de volta. Eu os matei. Matei os dois. No meio disso, uma bala perdida atravessou uma vitrine. Uma mulher saiu gritando, coberta de sangue. Primeiro achei que eu tivesse baleado. Depois o marido dela saiu. Carregando um menininho. Eu matei o menino, pai. Ele parecia ter a idade do William. Ele morreu por causa do que eu fiz. Assim como o William morreu. O William não morreu por sua causa. Não tem culpa da morte do seu irmão. Você me disse pra não ir ao Rio. Eu disse a vocês dois. Eram meninos fazendo o que meninos fazem. Foi um acidente. Trágico, mas um acidente. Eu sempre penso no que meu irmão seria quando crescesse. Agora eu só consigo pensar no que aquele menininho de Norton seria quando crescesse. A única coisa que eu tenho certeza é que aqueles dois meninos teriam sido muito melhores do que eu. Pai, eu sinto muito pelo que eu me tornei. Não que saiba. Seu marido e eu conversamos sobre ele vender a fazenda. Eu ficaria surpresa se meu marido cogitasse essa ideia. Bom, senhora, se isso a surpreende, ficaria chocada em saber que ele concordou em vender a propriedade. Eu não acredito no senhor. Isso não me interessa muito, já que é ele que tem o título. Quero que saia das minhas terras. E a senhora tem todo o direito, por mais 32 horas e 18 minutos. E se ainda estivermos aqui? Eu começaria a procurar um vestido preto.
Bem, vamos. Terras. Quiser falar com seu marido. Estou falando com você. Tom fez um acordo com McCurdy e agora ele mudou de ideia. Mary Alice, tem que ir para casa e conversar com seu marido. Ele vai acabar sendo morto. Eu não quero isso pro meu filho. Sabe por que ele está fazendo isso? É para provar que é tão bom quanto você. Mary Alice, eu já vi isso. E só termina de uma maneira. É salvar sua família. Aceite o que o McCurdy está oferecendo e se mude. Você entendeu? Tem que se mudar daqui. Com licença, senhor McCurdy. O reverendo está aqui. Quer falar com o senhor. Ele disse do que se trata? Tom Watson. Ah, eu deveria saber. Mande-o entrar. Deixe os Watson em paz, James. Você com certeza é repetitivo, Samuel. É sério. Sério o quê? O que vai fazer seu negar, hein? Por acaso vai mandar Deus me matar com um raio? Éramos amigos. Estou te pedindo. Pare de fazer isso com Tom Watson. Tom Watson apertou minha mão e fez um acordo. Mas ele não vai sair. Ele vai. De uma maneira ou de outra, ele vai. Está balançando a cabeça. É um idiota, Frank. Fez a única coisa que vai trazer John Henry Clayton para isso. Como ele está? Ainda não sei. Meu pai. John Henry. A lâmina não atingiu nenhum órgão vital, mas ele acabou perdendo muito sangue. Saberemos mais pela manhã. Eu quero vê-lo. Está inconsciente. Só vou ficar perto dele.
pensa em me deixar, meu velho. Agora não. Não depois de tudo que passamos. Vou chamar o médico. Não. Escuta, filho. Tenho que dizer uma coisa. Eu estava errado. Estava errado sobre você. E errado sobre mim. O grandão, eu teria matado se eu pudesse. Teria matado todos eles. Você e eu temos o mesmo sangue. Estou com medo, John Henry. Vai ficar bem, pai. Não, não por mim. Estou com medo de te perder pelo que vejo em seus olhos. Então sabe o que eu tenho que fazer. Você não tem que fazer nada. Mas nós sabemos que eu vou. Vou chamar o médico. John Henry Clayton, pode parar. John Henry, por favor. Por favor. Por mim. Não. Isso não vai acabar até que alguém os detenha. Não você. Não tem que ser você. É hora de fazer uma coisa certa na minha vida. É isso que eu sei fazer. Tiros. Tem cano de espingarda, calibre 10. Eu posso vender por um preço justo. Ou posso até emprestar.
É você que chama de pequeno Ned? Isso mesmo. Os rapazes que não quiserem morrer hoje, eu sugiro que soltem as armas e vão. Fiquem aí onde estão. Eu tenho balas, Frank. Por acaso quer comprar um doce? Henry. O que quer que aconteça em seguida, eu quero que saiba que não aprovei aquele ato covarde contra o seu pai. Achei as ações condenáveis e eles merecem o destino que deu a eles. Então vai embora. Eu não posso fazer isso.
Ninguém contrata um pistoleiro que corre de problemas. Não tem que correr, Dave. Pode caminhar. Os termos do meu trabalho não me permitem fazer isso. Isso me coloca em desvantagem. O que sugere? Você seria gentil o suficiente para me deixar entrar e pegar um Colt? Amigo, você não tem mais um trabalho. É, parece que está certo. Prazer conhecê-lo, Dave. Sozinho. Eu já terminei, pai. Eu semeei. Ele vai cuidar de si mesmo. Eu tenho que ir. Não vai sumir por mais 10 anos, pai. Não, eu prometo. Vejo você em breve, pai. Thank you.
pouco se sabe sobre ele desde então. Alguns dizem que foi para Coffeyville, onde se envolveu em outra briga alguns anos depois. Mas essas acusações nunca foram provadas. Dizem que ele se mudou para o Oeste com um nome diferente, onde viveu a vida em um isolamento tranquilo. O que se sabe é que quando Mary Ellis morreu alguns anos depois, ele não foi ao seu funeral. No entanto, muitos dizem que no dia seguinte, uma fita vermelha desmontada foi encontrada presa em sua lápide. Outros em Fola contam histórias sobre vê-la ao longo dos anos, até a morte de seu pai. Depois disso, ele desapareceu.